Oliveira Ticuna va camino a su aldea. Es un viaje de 5 horas en condiciones normales. Pero esta no es una situación normal, como comprueba la reportera Stephanie Hegarty de la BBC, quien viaja con Oliveira. That's supposed to be the hardest bit, but we'll see. La selva del Amazonas atravesó la peor sequía jamás registrada. Sus ríos, lagos y arroyos se secaron. So, we should be able to pass through here. Normally, even at the end of the dry season, but we're getting stuck. Nunca tinha tido essa seca, né, com essa proporção. Mas nunca tinha visto. Fala nem história. Seca, mas não no nível que tá agora. Rapaz, não sei se esse Oliveira aí. En 2023, Brasil atravesó una ola de calor y la sequía golpeó a la comunidad de Oliveira, 40 familias que viven en medio del Amazonas. No les resulta fácil acceder al agua limpia para la higiene. También afecta a sus cultivos y les hace difícil ir y venir de la ciudad. I think that's the end of the line. We've been traveling for nearly 5 hours now, and Oliveira says we're not even halfway, so it looks like we're gonna have to turn back. Are you worried about how the weather and the climate here is changing? Sim, a preocupação é grande, né? Que de repente se piorar mais do que tá, eles podem ficar isolados, lá não tem como vir. Aí é o risco aí a cobra ou o jacaré que vão ter que atravessar o lago. Aí é mais perigoso do que aqui. O parente passou mal lá e não conseguiu chegar até.